Se a sua fonte está fazendo esse barulho, pode descartá-la imediatamente. Seja bem-vindo a mais um vídeo desse canal. Nesse vídeo falarei de alguns pontos positivos e negativos das fontes feitas com transformador de micro-ondas. Bem, galera, eu resolvi trazer esse vídeo porque a maioria das pessoas que seguem meus vídeos, meus trabalhos, me acompanhando, tentaram fazer a fonte delas com o transformador de micro-ondas, assim como eu mostro nos meus vídeos, né? A maioria delas mandam depois, né, vídeos para mim, mensagem que deram super certo, né, que gostaram do vídeo e ficou bom. Mas tem uma parte dessas pessoas que estão fazendo e comentando que não está dando certo, que a fonte fica vibrando e ela está dando problema, né? Vibrando e esquenta muito. Então eu resolvi trazer esse vídeo para mostrar para vocês, né, o porquê desse problema, que quando você for fazer a sua fonte a partir do transformador do micro-ondas e ele ficar com esses barulhos, vibrando e esquentando o fio, então provavelmente você vai ter que descartar essa fonte, né? Infelizmente ela não vai ficar boa para fazer, né, o seu transformador, se você estiver querendo usar ele para fazer um pirógrafo, né, um pirógrafo caseiro, assim como eu mostro nos meus vídeos. Então, se você fizer esse teste que vou mostrar nesse vídeo e ele ficar fazendo esse barulho como eu vou mostrar, então provavelmente ele não vai ter utilidade nenhuma para fazer a sua fonte. Então o correto é que você descarte essa fonte e tente encontrar outra fonte para fazer, né, a sua fonte do seu pirógrafo. Então eu ainda estou estudando ainda o porquê né, que está acontecendo isso com essas fontes, né? Provavelmente às vezes isso acontece, né, pelo estado da fonte. Às vezes a fonte está uma fonte muito velha e, como vocês podem ver, existem vários modelos de fonte de micro-ondas. Há vários micro-ondas, várias marcas. Então eu estou estudando ainda para ver se dependendo da marca, o modelo, o tamanho, o que quer dizer isso, né? Por que acontece isso com essas fontes, né? Porque eu fiz o teste com várias fontes, né? Eu tentei solucionar o problema para trazer para vocês, né, o porquê que isso está acontecendo, para tentar resolver, mas eu fiz vários testes com essa fonte e não consegui, né, obter uma resposta, né, positiva, né, de como resolver esse problema. Então eu achei melhor, devido a vários testes que eu fiz, achei melhor optar por descartar essa fonte, né, porque por vários testes que eu fiz, ela não consegui tirar esse problema dela, de vibrar e fazer com que os fios do enrolamento dela fiquem esquentando, né? Então ela não vai servir para fazer, né, esse projeto, né, essa fonte, como as pessoas estão usando para fazer fonte para pirógrafo caseiro. Porque eu fiz o teste com essa fonte que não prestou e com outro modelo de fonte ficou bom, não vibra, não esquenta nem nada, fica bom demais. Então eu pude observar no vídeo das pessoas que me mandaram, né, que a fonte caseira falou que não ficou fazendo barulho nenhum, de primeira não ficou fazendo barulho nenhum, né, não esquentou o fio, não teve problema nenhum, né. Elas inclusive agradecem, né, e falaram que ficou excelente o transformador dela, né, fizeram o pirógrafo dela, estão trabalhando já com eles, fazendo, né, os trabalhos dele, usando esse pirógrafo e que ficou super bom. Mas já outros reclamam que não deu certo, não está dando certo e que fica com esse problema de vibrar e esquentar os fios, né. Então não é bom você insistir, né, quando ele está com esse problema, porque você pode vir, né, fazer com que ela venha queimar, né? Se ela fizer barulho e ficar vibrando e esquentando os fios, ela não vai aguentar por muito tempo e vai, né, queimar a fonte, né? Então, uma maneira de você minimizar esse problema, se você não puder encontrar outra fonte melhor, entendeu? É vocês colocar o regulador de tensão, né, que é o dimmer, né? Vocês colocar para baixar a tensão, ele diminui um pouco. Não resolve o problema, não estou falando que vai resolver o problema, mas ele diminui um pouco a vibração, dá de usar por um período de tempo ali, né, alguns minutos, né? Mas o correto é que vocês descartem essa fonte que esteja vibrando e tentem encontrar outra, porque ela não vai ter solução mesmo totalmente para parar de vibrar. Porque o correto dessas fontes, quando vocês fizerem, para ela estar 100%, né, não ter perigo nenhum, ela não vibrar nem um pingo, né, nem um pouco ela não vibra e nem
esquenta os fios. Todas as fontes que eu tenho feito, entendeu? Eu faço esses testes, né? E fica super boa, não esquenta. Você pode trabalhar o dia inteiro com ela. Ela não vai esquentar os fios, não vai vibrar, entendeu? Não vai ter problema nenhum. Você vai ter um rendimento 100%, né, do desempenho daquela fonte. Então, me acompanhe esse vídeo e veja alguns exemplos, beleza? Então, galera, eu estou com essas duas fontes aqui, ó. Uma está em bom estado e a outra está fazendo, né, esse barulho que eu mencionei no vídeo para vocês aí. Ela está vibrando e eu vou ligar ela aqui para vocês verem, ó. Isso está acontecendo porque por algum motivo ela está acumulando carga nela mesma, fazendo com que ela vire um ímã, né? E aí isso não está passando a carga correta para o secundário e vai fazer com que ela vibrar, assim como estou mostrando para vocês aqui, ó. Olhem só. Quando vocês for fazer a fonte de vocês, ó, vocês fazem esse teste. Pega uma chave, né? Pode ser uma chave de fenda. Se ela fizer isso, ó, fazer esse vibrato, ficar, né, grudando, né, o metal no casco da fonte, é como se fosse um ímã, então ela não tá boa, tá, galera? Então pode descartar que não vai dar certo. Pode fazer o que fizer, ela não vai conseguir resolver o problema. Eu vou usar esse pedaço de fio aqui, é o fio 16 mm, tá, galera? Eu usei esse pedaço aqui só para mostrar para vocês que ela tá funcionando, né? Ó, ela tá funcionando, mas por conta dessa vibração, desse barulho que está fazendo, ele não vai aguentar ficar ligado muito tempo, vai esquentar, porque ele não está dissipando a corrente, né? Não está passando corrente somente para os cabos, a corrente dele está acumulando no próprio casco do transformador, por isso está fazendo com que a fonte esquente, mas que funcionando ela está, ó. Então, como vocês puderam ver, ela está funcionando com esse problema, né? Eu vou retirar aqui, ó. Aí vocês podem pegar uma chave de fenda, né, qualquer ferro que seja metal, né? Aí você faça esse teste na fonte, né? Se ela grudar, vou colocar aqui, ó. Você vê que ele está pregando, ela virou um ímã, né? A fonte, o casco da fonte virou um ímã. Ela está grudando o metal, porque ela tá acumulando a corrente no próprio, né, corpo do transformador. Ele está grudando, por isso está fazendo com que ele esquente. Aí eu vou fazer o teste com outro para vocês verem. Outro transformador, é do mesminho, é o mesmo tamanho, a mesma bitola, mesmo modelo. Aí eu vou colocar aqui o fio nele para eu testar para vocês verem. Aí, galera, eu vou usar, né, esse mesmo cabo, né, cabo 16 mm, fazer o teste para vocês. Ó. Só vocês introduzir ele. Eu vou passar só uma volta porque é só para teste, né, mas o correto é 2 voltas. Aí só, com uma volta só que der, ele já funciona, tá, galera? Como esse fio aqui ele é bastante grosso, é o 16 mm, aí ele já consegue gerar corrente nele já, ó. Você vê que ele já tá faiscando, ó. Ele já consegue gerar corrente, mesmo só com uma volta. Quando você dá mais volta, aí já aumenta, né? Dá mais um inspiro, ele aumenta a voltagem de amperagem, dá uma carga maior, aí é o suficiente para fazer, né, o pirógrafo. Por exemplo, ela tá funcionando do mesmo jeito da outra, ó. Porém, essa aqui não está vibrando e não está esquentando a fonte. Como vocês puderam ver, ela está funcionando. Eu vou retirar aqui o cabo agora, ó, e fazer o teste com a chave, ó. Ele não está colando, ó. Ele não está gerando carga no próprio metal da fonte, ó. O metal mesmo, a chavinha que eu testei no outro, não está colando. Não está, né, puxando como se fosse o ímã, porque essa aqui tá perfeita, essa fonte aqui tá boa demais. Vai fazer um enrolamento nela que vai ficar boa mesmo, não vai vibrar, não vai esquentar, e essa aqui vai dar, né, um pirógrafo 100%
bem feito mesmo, sem problema nenhum, né? Já que ela tá com aquele problema, né? Vou reforçar para vocês aqui o problema dela de novo. Vou botar de novo para vocês verem, né? Aquela 100% boa, essa aqui, ó, não teve jeito mesmo, né? Eu fiz vários testes com ela, ela gruda mesmo, ó. Vai grudar porque ela fica queimada devido à corrente acumulada no casco. Elas viram imã mesmo, potente, e vira a chave, né? Você vê só se eu encostar o metal, ele gruda. Ó. Ele atrai o metal por causa que ele virou um imã. Por conta dessa corrente está gerando no próprio, né, casco do transformador. Eu ainda não descobri o teste, fiz vários testes, ainda não descobri o porquê que está acontecendo, né? Porque a outra é do mesmo jeito. Como vocês podem ver, ó, é o mesmo tamanho, do mesmo jeito. A mesma coisa, né? A mesma bitola. E uma deu dessa forma e outra desse jeito, né? Aí essa aqui, ó, tem essa pecinha aqui. Essa aqui é um cortador de corrente, né? Uma pecinha que dissipa, quando, por exemplo, se a fonte esquentar, ele vai e corta, né, a energia para que, evitando que a fonte queime, né? Quando a fonte esquenta muito, essa fontinha aqui, essa pecinha, dissipa o calor da fonte, ele detecta a quentura e corta a energia, né, do primário para que a fonte não queime. Essa aqui eu acho que tem de baixo aqui, é diferente um pouco. Acho que essa pecinha tem de baixo dessas linhas aqui, né? Eu tirei, inclusive eu tirei nessa pecinha que tem aqui, ó. Essas pecinhas bem aqui, ó. São umas chapazinhas de metal também. Eu tirei lá para ver se o problema é ela, né? Mas essa pecinha aqui é só um separador, né? Do primário com o secundário. Eu não recomendo remover ela não, tá? Vocês podem deixar ela aqui, que ela é apenas um separador do primário com o secundário. Eu removi aqui para ver se o problema era ele, né? Se ele resolveria o problema, mas ficou da mesma forma, do mesmo jeito, vibrando do mesmo jeito, não resolveu. Então o problema não é essa chapinha aqui não. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe o seu like, inscreva-se no canal se você ainda não é um inscrito. Ative o sininho das notificações para que você seja notificado toda vez que eu postar vídeo. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Até o próximo. Fui!